Globo Esporte Pernambuco de volta com notícias do Náutico. O Timbu joga contra o Fluminense neste sábado, mas vai ter um senhor, viu? Um grande desfalque. Vamos ver no Globoesporte.com, porque por questão contratual, Araújo está fora do Náutico e Fluminense. O atacante foi emprestado pelo clube carioca ao Timbu e o contrato de empréstimo determina que ele não pode entrar em campo num jogo entre as duas equipes. A notícia completa você vê no Globoesporte.com/pe.